Fala pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui. Nesse vídeo eu vou estar ensinando como vocês podem ativar a navegação por botões virtuais aqui no seu Samsung Galaxy A24. Primeiramente você vai pegar, vai acessar aí as suas configurações. Acessando elas você vai estar descendo e procurando pela opção que fala sobre visor, certo? Clicando na opção de visor você desce um pouco e vem até a opção aqui embaixo de barra de navegação. Gerencie os botões de início, voltar e recentes ou use gestos para obter mais espaço na tela. A gente está utilizando a navegação por gesto, mas a gente vai colocar a opção de botões. Clicou aqui em botões e pronto, vai aparecer os botõezinhos aqui, você pode estar utilizando eles normalmente, certo? Esses três tracinhos para cima você usa para acessar a área de recentes, o quadrado você sai e esse aqui, como já diz, é uma setinha apontando para lá, você vai estar voltando, tá? Então é isso, vou estar deixando esse vídeo por aqui. Não esquece, pessoal, de estar deixando aquele like para estar dando aquela ajuda aqui do canal, para a gente continuar trazendo vídeos assim para vocês. Até a próxima, valeu e tchau!